Olá, meu povo de Deus, 6 de junho, é hoje a corrida da fogueira, 15 quilômetros, São João, Agarões, corrida da fogueira. Primeiro lugar, R$ 5.000, segundo lugar, R$ 3.000, terceiro lugar, R$ 2.000, quarto lugar, R$ 1.000, quinto lugar, R$ 500, todos tiveram premiação verba para a categoria do primeiro ao terceiro lugar, 2 quilos de feijão e 2 quilos de arroz. Solidariedade para a corrida, 30ª corrida da fogueira, largada 15 horas. A largada é hoje 15 horas. E não esqueça, pessoal, 2 quilos de arroz, 2 quilos de feijão. Solidariedade.